os colaboradores, né, sempre tão entusiasmados e dedicados a chegar ao resultado final. É, não somente em busca de chegar ao PPR, mas sim de ter uma sustentabilidade da fábrica, né, para sempre, né. A nossa área, né, é uma área um pouco mais diferente de uma fábrica, né. São pessoas que estão mais distantes do nosso polo industrial, porém eles estão dedicados, são comprometidos, né. São pessoas simples, né, que fazem com que isso acarrete um sucesso futuro. É o que nós fizemos hoje, nós plantamos hoje para colher futuramente. Né, nós trabalhamos com florestas que o resultado vem daqui a 12, 14 anos. O comportamento das pessoas traduziu de uma forma que parece que isso estava realmente em cada um, né, da portaria. Teve um outro acontecimento interessante, que eu tive uma visita num determinado departamento, né, e daí cheguei lá, a pessoa me diz: ah, bom dia, Mário, tudo bem? Parabéns. Fiquei pensando, mas não é meu aniversário, nem nada. Não, vamos fazer um grande ano aí, estamos com os resultados caminhando bem, né? Parabéns. Tive um ano de grandes desafios, de um país com vários fatos aí, talvez que não estavam previstos, né? Mas eu acredito muito que nós estamos nos preparando a cada dia, com profissionais se qualificando cada dia melhor, com engajamento melhor, investimento nos nossos produtos, nós temos um bom nome no mercado. Então eu acho que se cada um de nós tiver a determinação, o comprometimento que tivemos no ano passado e nos doarmos realmente à causa, nós vamos fazer um outro grande resultado para o ano de 2015, não tenho dúvida disso. O pessoal vinha para a fábrica com a vontade de realmente atingir suas metas, né? A gente tinha um objetivo claro, que era atingir esse EBITDA, que na época a gente estava lá com o valor de 39 milhões, parecia que era algo impossível no início do ano, né, de se conseguir, mas trabalhando com o pessoal, né, o pessoal foi dando confiança, foi sentindo confiança ao longo do ano, e essa confiança foi se transformando em resultado. E quando a pessoa vê que o esforço dela está virando resultado e está trazendo divisa para a empresa, você acaba, né, tendo um efeito motivador, tipo uma reação em cadeia, e o processo acontece naturalmente. Não adianta você olhar um resultado lá, ó, você atingiu 48 milhões e 500 mil de EBITDA no final do ano, mas lembrar que alguém sofreu alguma sequela, algum acidente grave durante o ano. Então a gente tem batido muito nisso, né, porque está começando outro ano, né, outra meta desafiadora. Às vezes a gente, né, precisa botar um pouquinho mais de energia, mas sempre com a cabeça focada que você tem que sair íntegro da sua casa e voltar íntegro para casa também, né? Eu acho que é uma construção, né, não só de um ano, mas uma construção de vários anos que a empresa aí já vem implementando, vem buscando, né, essa busca pelo resultado, né, pelo bem-estar também do colaborador. Acho que é um trabalho em equipe, né, que faz com que isso aconteça, né? E eu digo que não é o resultado de um ano, é uma construção, realmente. E essa construção vem demonstrando que nos próximos anos, e nesse ano também a gente espera, né, alcançar também os resultados melhores, né, do que já foi esse ano. Isso também é um trabalho das próprias lideranças, né, do grupo da Santa Maria, que também se empenharam fortemente junto com os colaboradores, tentando buscar sempre melhorias, buscando ajudar de alguma forma, né, não só reduzindo o custo, né, mas buscando alternativas para melhorar o resultado. Melhorar a qualidade da produção, né, melhorar o atendimento ao cliente, melhorar as ações, os processos aqui internos, né, para busca de resultado. Às vezes uma atitude mínima faz com que o resultado aconteça, né, e isso acho que a gente tem que buscar nas coisinhas pequenas, buscar tentar aumentar o resultado, às vezes até com pouca coisa. E que esse resultado que nós estamos colhendo, que hoje é uma data muito importante para nós, aniversário de 53 anos da Santa Maria, uma Santa Maria de trabalho, de conquista, que cada um de nós faz parte dessa construção, dessa história tão bonita que nós temos da Santa Maria. A mensagem que eu deixaria para você: vamos usar esse momento de comemoração, de conquista, para nos energizarmos para o 2015, que já estamos aí fechando o primeiro trimestre de 2015, e dizer sim que é possível mesmo com dificuldade. Não se meçam, trabalhem em equipe, vamos respeitar as normas de segurança, normas da empresa, mas com coleguismo, com trabalho e determinação, tenho certeza que cada um de vocês pode dar um pouquinho mais para o nosso resultado de 2015. Eu muito obrigado, um abraço a todos. Então, a equipe de toda a Reflorestadora São Manuel, né, estarei junto, presente no dia a dia de cada um de vocês, né, fazendo com que o resultado chegue no final, para nós termos um sucesso como foi no ano de 2014. Nunca deixe de buscar melhorar,
né? Nós temos que buscar alternativas para sermos melhores ainda, né? E ter a certeza, né, que a gente, se a gente fizer o nosso papel bem feito, buscar as alternativas, a chance do resultado é grande, né? E parabenizar, né, a equipe, né, todos nós aqui que conseguimos esse resultado, né, que foi bem, bem acima do que a gente estava esperando e que a gente vê que realmente é possível alcançar. Todos nós podemos chegar ao sucesso, basta querermos, né? Então, tendo força, tendo dedicação, comprometido com os resultados, com certeza o sucesso chegará no final de 2015. Cada um, né, é uma célula dentro do organismo, né? E como é o nosso organismo, cada célula tem que cumprir seu papel. Então, se ele cumprir bem o papel, o organismo vai ter longevidade, né? Então é isso que a gente espera, que cada célulazinha, que é cada um de nós, faça seu papel. Venha com energia, com garra, acreditando que vai ter resultado bom se a gente estiver unido e tiver esforço, né? E aí a gente transforma essa empresa na melhor empresa do país. É a mensagem que eu transmito aos colegas, que se esforcem como eles sempre se esforçam, cada vez mais, cada dia mais, cada dia que aparece é um dia novo e nós temos que enfrentar e enfrentar com coragem e os desafios que vêm aí pela frente.